Eu sou Júnior Nanete, estou aqui em mais um vídeo aqui na Computex 2024. Olha só onde eu estou agora. Vocês viram as Rocks? Sim, já estamos aqui numa parede de placas-mães. Olha só que coisa mais sensacional. A gente tem vários modelos. Essa parede aqui é a parede, digamos, da Intel. E já quero deixar muito claro que, assim, todo mundo está acompanhando o mercado de hardware, sabe muito bem que a Intel já anunciou aí as novas, os seus novos processadores, né? A gente já ouviu falar de Lunar Lake para os notebooks, tem o Arrow Lake também. Mas então, você olhando aqui, o que você lê aqui nessa plaquinha? É a nova geração, né? Gen Desktop Motherboards, de placas-mães aqui da ASRock, suportando o Arrow Lake, que vai começar a ser comercializada, disponibilizada no segundo semestre de 2024. Quer dizer que eles não podem falar o nome que você já sabe. Você tá mais careca de saber do que o careca do adrenalina. Você tá careca de saber, tá bom? Então, é isso. Por isso que tem esse adesivinho aqui da Intel. A gente tem aqui vários modelos de placas-mães aqui da ASRock. E eu gosto de ver, é aquilo que eu falei, não basta ser bonito por fora, tem que ser bonito por dentro. As placas são super bonitas, todas aí já, cada uma com a sua especificação aqui, né? A gente tem aqui vários modelos e tudo mais. Não dá pra falar um por um, mas olha só. Aqui, essa aqui eu quero mostrar uma diferença aqui na frente, que é muito legal. Você tá acostumado com os slots de memória assim, né? Aqui, ó, são quatro slots, você coloca aqui, ó, quatro pentes de memória. É o que a gente já tá acostumado há muito tempo, fala a verdade. Agora tem uma nova maneira de você colocar a memória na sua placa-mãe. Isso aqui é novidade, primeira vez que eu vejo. Eu acho que está sendo apresentado aqui na feira. É o CAM2. Isso daqui é uma memória RAM. Olha como é que o pino é diferente agora. Não é mais aquele slot que você coloca, digamos assim, né, na vertical. Ele vai ficar como se fosse plano e o pino fica na parte de baixo, assim como um processador. Então é o CAM2. Essa placa-mãe aqui, ela já é CAM2 Edition. Essa é a novidade. A gente olhando, a gente tem dois aqui muito parecidos e você vê a diferença. Nesse daqui, que ainda usa os slots, digamos, vou pôr aspas, antigo, que na verdade é o que a gente conhece até agora, e aqui já com o CAM2, que é esse diferente para esses novos modelos de placa-mãe. Lembrando que eu falei que agora tá uma vertente aí, tem uma galera que não gosta mais de RGB. Eles querem saber daquele componente mais discreto, o preto fosco, uma coisa mais dark. Então o pessoal acaba gostando muito. E aí, claro, tem designs diferentes. Tem esse aqua super bonito aqui, tem uns que já tem uma impressão melhor, um print melhor. Olha aqui, aqui, ó, a gente tem essas aqui são até mais um pouco discretas. O David fez imagens dessa linha aqui, ó, que tem até essa coisa quase que militar, meio moderna, essa coisa de guerra do futuro, sabe lá, Steel Legends. Então, realmente, dá pra você fazer o seu case, a sua personalização, vai ficar super bonito aqui. E como eu falei, aqui é, lá até aqui Intel, aqui a gente já tem AMD, uma linha diferente. Eles fazem placas-mães, então para todo tipo, hoje você tem aí, né, o processador da Intel, o processador da AMD. Então a gente tem aqui, são modelos diferentes, mas com digamos, a mesma qualidade da ASRock, suportando processadores diferentes, de marcas diferentes. Então, esses aqui, pra te falar a verdade, eu achei os mais bonitos. Gosto da linha ali mais dark, mas esse daqui foi o que me chamou mais atenção. E como comentei também no começo do vídeo, a gente também tem as placas de vídeo, e aí sim, funcionando. Essa daqui, por exemplo, com a linha Intel Arc, você sabe muito bem que, por exemplo, a Intel também tem uma linha de GPUs. O pessoal fala muito de AMD Radeon, fala muito de NVIDIA GeForce, né, RTX e por aí vai, mas a Intel lançou e a ASRock foi uma das primeiras, se não a primeira, a trazer uma linha em parceria com a Intel, a trazer essa linha aqui de placas de vídeo, já suportando Intel Arc. Curioso é que a própria ASRock tem uma submarca que também é Arc, mas é A-R-K-Y, Arc. E no caso aqui é Intel Arc com C, que é a placa de vídeo. Então aqui a gente tem alguns modelos. Tem um pequenininho aqui, ó, o Challenger Low Profile. Essa aqui é bonitinha, hein?
Essa aqui é pequenininha, achei legal. E tem também, claro, os da daqui, AMD Radeon. Aí você tem com os fan coolers aqui, tudo colorido. Você tem as mais discretas, você tem as de workstation. Você tem vários modelos, tudo suportando, dependendo do seu setup. Outra novidade é a linha de monitores OLED da ASRock. É o seguinte, todo mundo fala OLED, gente. Falou de suprassumo das telas, a gente sabe, LED orgânico, organic LED, o pixel que se auto-ilumina, não me canso de falar isso. Então numa imagem como essa daqui, ó, esse aqui de 32 polegadas, você vê o preto absoluto, porque você não precisa ter um backlight, você tem o LED orgânico, e aí ele acende aonde tem que acender e fica escuro, ele nem acende aonde não tem que acender. Isso que é sensacional. Então, ó, aqui, por exemplo, o LED não tá acendendo. Lembrando que esse daqui é um monitor gamer, é claro, então, ó, além das 32 polegadas, ele é um monitor 4K, ele é Ultra HD e ele suporta até 240 Hz em Ultra HD, em 4K. Mas se você quer mais frequência, mais refresh rates, você pode chegar a 480 Hz em Full HD. Quer dizer, pelo amor de Deus, é demais! HDR True Black 400 e também suporta o AMD FreeSync Premium Pro pra galera aí que usa essa certificação aí. Olha, além disso tudo que eu falei, estilão gamer, ele tem aqui as luzes aqui atrás, RGB, para fazer aquela climatização, se você colocar pertinho da parede, ali no teu setup gamer, paredinha branca atrás, aí você tá jogando ali, você pode estar jogando e compor ali a imagem que tá na tela ali, projetando ali o RGB atrás da parede, para dar aquele clima. Esse aqui é grandão, tem outros modelos aqui em cima também, de tamanhos menores, vou até mostrar para vocês, esse aqui que tá desligado, só para vocês verem a espessura do monitor, gente. O LED sempre me impressiona muito. Olha a espessura do painel, porque o painel de OLED, ele só tem 3 camadas, 3 layers, é por isso que ele é tão fino. Como eu já comentei, ele não precisa ter o backlight, né? Ele só precisa ter 3 camadas aqui para ele te fornecer a imagem usando o LED orgânico. E para encerrar esse vídeo aqui, o meu tour aqui no stand da ASRock, olha só. Olha o que eu encontrei aqui, gente, carregador de carro elétrico. Vocês sabem quanto eu gosto de carro elétrico, pelo amor de Deus. Eu vou, ó, inclusive, tô trocando meu carro elétrico, viu? Já tô há 4 anos e meio com o carro elétrico. É uma divisão deles, chama lá, ó, AsJade Tech, ou AsJade, né? Tech. É uma divisão deles aí, mas que provê aqui, ó, esse modelo aqui, ó, é o modelo tipo 1. É o modelo que é o do meu carro, eu tenho um Leaf, ele usa o tipo 1, tá? Que é o famoso 1772. Esse é o nome desse plug, tipo 1, modelo americano barra japonês. Mas o Brasil usa o modelo tipo 2, que é o modelo europeu, que eles também têm aqui. Então, como eu falei aqui, é uma estação de recarga, tá? Você vê aqui quanto que ele vai entregar, quanto que ele já carregou. Então, tem um pouquinho, é um painel mais simples aqui, mas mostrando que eles têm vários tipos de carregadores, como com esse que tem o leitor de RFID. Muitos carregadores têm esse tipo aqui de leitor. Esse do lado aqui, por exemplo, já é um de, olha, um pouquinho. Não, esse também é o tipo 1, porém esse aqui não tem tela. Então esse aqui é até mais simples e ele, inclusive, provavelmente, aqui eles não estão vendendo nem nada, mas ele deve ser mais barato. Então é isso, você tem um com tela, você tem um sem tela, provavelmente deve funcionar com o aplicativo. E aqui do lado de cá, a gente tem outras opções. Um do tipo 2, que é o tipo que funciona no Brasil, o tipo europeu. Então esse aqui tipo 2 também sem tela, mais compacto, esse aqui é ideal para você colocar na sua casa, tá? Eu brinco que ele é menor do que uma caixa de sapato, então você põe um desse, um wall box, que a gente chama, na sua casa, carrega de noite, é um sossego, rapaz, você não tem ideia. Mas em alguns países da Europa, eles usam esse tipo aqui, você carrega o cabo no seu carro. Em vez de ter o cabo lá e você pluga no seu carro, é assim. Então você tem uma estação dessa daqui, você pluga nela, tipo 2 também, tipo europeu, e pluga no seu carro e pode carregar a esse aqui mais completão, com uma tela ali colorida, com mais informações para você saber qual que é a potência. Por exemplo, esses aqui, com certeza, 32 amperes, que é o comum, é o que a gente acha por aí, né? 32 amperes é o que vai te... ele geralmente é 220, mas enfim, ele vai te entregar aí 32 amperes numa máxima de 7,7
kWh. Muito bom! Esse foi o nosso tour aqui pelo stand da ASRock. Muito obrigado a você que assistiu mais um vídeo aqui. O que você acha? Você tem algum produto da ASRock? Comenta aqui embaixo. Já comprou? Gostou? Manda pra gente, eu quero saber, tá bom? Deixa o like pra gente crescer aqui na plataforma. Se não for inscrito no canal, inscreva-se agora mesmo. Se já for inscrito, clique no sininho para ser notificado dos próximos vídeos. E a gente se vê nele, seus maracabates. Um abraço, até lá, tchau, tchau!